muito legal essa dica, né, pessoal? Você consegue fazer muda de diversas plantas diferentes. O que você achou dessa dica? Deixe nos comentários aqui para mim. E também uma coisa muito bacana, que você não tem risco nenhum de proliferação de dengue na sua casa. Além disso, você vai ajudar bastante a natureza, evitando o acúmulo de lixo também. Se você quiser também aprender a fazer essa super dica de um vaso invertido aí, pendente para suas plantas, eu vou deixar aqui no final para você. Eu tenho certeza que você vai gostar bastante. Eu sou o Márcio, você está no cantinho de casa. Então, se você quiser aprender cada vez mais, cuidar melhor das suas plantinhas, continue aqui comigo, pois tem uma dica sempre muito bacana para você toda quarta e todo sábado, a partir das 10 horas da manhã. Então, pessoal, até logo. Até mais. Beijo no coração. Mua!